E aí, galera, beleza? Bom, mano, hoje eu vou fazer aqui alguns vídeos que você deve fazer aí pro seu Roblox ele não parar de rodar, tranquilo? É, basicamente aí eu vou te dar algumas dicas aí pro seu Roblox continuar funcionando bem e sem lag, sem travar, porque essas dicas vai te ajudar bastante. Eu posso te afirmar para você aí, se você não seguir essas dicas, muito provavelmente se o seu computador for um pouco mais fraco, provavelmente para rodar o seu Roblox vai ficar muito complicado. E alguns jogos não vai nem rodar. Ou seja, segue essas dicas à risca, porque é importante. E você depois pode até executar o como melhorar o FPS do seu Roblox, que aí vai te ajudar bastante, beleza? Eu queria fazer esse vídeo aí uma sequência, mostrando uma dica de cada vez, tomando que eu vou falar essas dicas diretas. Ou seja, então assiste esse vídeo até o final, manda pro seu amigo e já dá um aviso para ele. Ó, essa dica aqui é importante, hein? Senão, ó, depois a gente pode jogar junto, pode dar algum problema. Então, aproveita e já deixa o like nesse vídeo, já se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Lembramos que a gente tá rumo a 30 mil inscritos. Tenta atrair dois novos inscritos novos por dia pra ajudar o Rogerião aqui. Vamos nessa, faz isso daí que eu tô te pedindo, que você vai estar me ajudando bastante, tranquilo? Porque a gente, você atraindo dois novos inscritos novos por dia, o fulano atraindo dois novos inscritos novos por dia, manda no grupo de amigos, manda para a sua família, fala para eles assistir aqui, ou se inscreve aqui no canal do Rogerão, porque quando chegar a 30 mil inscritos, tem uma surpresa, um prêmio para vocês aí por ter me ajudado, beleza? Mas vamos nessa, gente. É o seguinte, eu vou passar aqui algumas dicas para vocês, que é para ajudar tanto o seu computador, tanto o Roblox, é para ajudar o seu computador em geral, manter um bom estado do seu computador, tranquilo? Então vamos lá, gente. Primeira dica, muita gente acha que o Windows 10, por exemplo, muita gente acha que desabilitar o Windows Defender aumenta o FPS do computador. E não, gente, tá errado. O Windows Defender ele consome zero de CPU ou zero de memória RAM, tranquilo? Ele não pesa o seu sistema. E você deixar o Windows Defender desligado é basicamente você tá deixando aberto seu computador para algum tipo de ameaça nova, ou para algum tipo de vírus, malware ou vulnerabilidade. Às vezes muitos vírus infectam seu computador usando vulnerabilidades. E isso vai atrapalhar demais o desempenho do seu computador. Então, deixa o Windows Defender ativado. A única maneira que você pode desativar o Windows Defender é quando você baixa um novo antivírus e o Windows Defender já se desativa por padrão, beleza? Mas se você não tem nenhum outro antivírus, deixa o Windows Defender habilitado, porque além de ele estar protegendo seu computador, ele vai estar protegendo seu computador de pegar uma ameaça aí e com certeza atrapalhar o desempenho do seu computador. Ou seja, o Windows Defender é essencial. E a única vez que você pode desativar o Windows Defender é caso ele esteja consumindo 100% de CPU e 100% de memória RAM ou disco. Aí você tem que desabilitar ele e ver o que está acontecendo. Mas, tirando isso, deixa ele habilitado, não desativa não. Beleza? Próxima dica, gente. Baixar otimizador de jogos de memória RAM. Gente, isso daí não funciona. Porque por mais que ele abra espaço na sua memória RAM, ele vai consumir o espaço da memória RAM. O que a maioria desses programas faz é enviar esses aplicativos para o disco, discos que, sei lá, programas que já estão abertos, eles enviam para o disco e abre espaço na memória RAM. Só que quanto mais memória RAM, não significa que é melhor. Melhor é você usar a memória RAM com inteligência. Mais memória RAM disponível não significa que vai aumentar o desempenho do seu computador. Então você precisa ter inteligência ao consumir a memória RAM. E o que que esses programas na maioria das vezes faz? Ele geralmente faz o seguinte: eles desocupam a memória RAM e jogam esses programas pro HD, porque no HD é mais devagar para você acessar esses arquivos que já foram abertos ou estão em execução. Daí ele abre espaço na memória RAM para o próprio programa consumir a memória RAM. Então não faz sentido. E deixar esses programas em segundo plano, eles vão consumir bastante os recursos do seu computador, principalmente porque muitos deles ficam monitorando memória RAM e CPU. Você não precisa disso, beleza? Programa de otimização de memória RAM não é necessário, tranquilo? Eu sou a favor só dos programas que limpam espaço no seu HD, que tiram aqueles resíduos inúteis. Ou seja, o CCleaner também aí tem uma função que ele limpa o cache do navegador, limpa arquivos inúteis, etc. Mas eu não sou a favor de deixar esse programa na inicialização ou em segundo plano. Para mim, ele só deve ser usado uma vez, fechou e já era. Para mim, é assim que funciona, tranquilo? Também sou a favor de desfragmentar o HD, não com tanta frequência, para mim, de um mês tá bom, mas desfragmentar o HD ajuda bastante também, tranquilo? Mas vamos lá, gente. Próximo tópico aqui.
Programas pirata. Não, a gente não vamos ser hipócrita, todo mundo já usou programa pirata pelo menos uma vez na vida. Sem ser hipócrita, mas é o seguinte, quando você baixa muitos programas piratas, principalmente quando você não sabe se ele tem vírus ou não, o programa pirata ele faz alterações no sistema operacional. E isso pode causar perda de desempenho ou até erros, já que ele altera arquivos do sistema operacional. Ele fere o sistema operacional pro programa pirata funcionar, tranquilo? Então você usar muitos programas piratas pode fazer com que o seu computador perca desempenho, porque ele já não vai estar 100% original de novo. Então, ou seja, como o programa pirata ele tem que fazer alterações no sistema operacional, ele acaba podendo diminuir o desempenho. E você, obviamente, quanto mais programas piratas você baixar, mais o risco de você perder desempenho e o risco é maior de você pegar um vírus, tranquilo? Então o programa pirata, ele tira o desempenho do seu computador, mas a gente não vai ser hipócrita. Todo mundo aqui já usou o programa pirata pelo menos uma vez. Não vamos mentir aqui, né? Bom, bora pro próximo tópico aqui, gente. Baixar programas inúteis, gente. Vocês não sabem como tem gente que baixa programa inútil. Vamos supor lá que o Joãozinho Gameplays tá lá navegando, etc. E viu uma propaganda falando do melhor programa para padeiros no computador. Ele nem é padeiro, ele pega e baixa o programa de melhores para padeiros. Será que isso não faz sentido, gente? Ele não é nem padeiro, o que, que ele tá baixando aquilo ali? E o pior, às vezes ele baixa aquele programa que fica em segundo plano. E em segundo plano, ele consome... acaba consumindo o que? Ele acaba consumindo memória RAM, CPU, ou seja, gente, só baixa arquivos necessários. Se o computador, você divide o computador com seu pai e com sua mãe, eles também só vão baixar os arquivos necessários deles, ou seja, eles só vão baixar ali, sei lá, Office e essas coisas aí, que são arquivos necessários para o trabalho deles. Mas você, sei lá, não, você, sei lá, às vezes você só quer jogar seu Roblox, você pega e baixa um programa que melhores padeiros de 2021... Aparece vídeo de melhores pães sendo fabricados, sendo que você nem faz pão e nem você fabrica pão. Então não faz sentido você baixar um programa de melhores padeiros para 2021. Então faz o seguinte, só baixa arquivos que vão ser essenciais para você e é isso, gente. Faça isso que vai ajudar bastante. Aí você pega e fala assim, ah, eu quero baixar um determinado programa que eu vou usar só de um em um mês. Não tem problema você baixar, você vai continuar usando ele. Não dá para você baixar um programa de melhores padeiros, abrir ele uma vez e ficar lá 2, 3 anos no seu computador e você não fizer nada, tranquilo? Então, cuidado com esses programas aí, porque eles atrapalham bastante o desempenho do seu computador. Outro erro que é bastante comum é o pessoal não atualizar o sistema do Windows. Ou seja, apareceu uma atualização lá, ah, não vou atualizar não. Quando você baixa uma atualização, pode ser para várias coisas a atualização. Corrigir problema de segurança, corrigir um problema na memória RAM, CPU, ou seja... Às vezes o Windows está lançando várias atualizações para ele tentar melhorar o sistema. Vai deixar o sistema melhor, mais otimizado, mais seguro. Quando uma atualização falha, você pode simplesmente desinstalar ela e baixar a sua anterior. Então, você manter o Windows atualizado ajuda bastante a manter um bom estado do seu computador. Tranquilo? E vamos lá, que a gente vai falar agora do último problema que muitas pessoas fazem, que é ficar baixando gerador. Hack de Roblox. Gente, isso aí atrapalha bastante o desempenho do seu computador, tranquilo? Principalmente porque eles têm que ferir o sistema operacional, obviamente, alguns ferem o sistema operacional. E ele também vai consumir mais CPU e mais memória RAM. Você ficar baixando gerador de Robux, Crimel, a chance de você perder a sua conta e consumir mais desempenho do seu computador, ele vai acabar consumindo bastante desempenho. E você ainda corre o risco de perder a sua conta e pegar um vírus. A chance é enorme, gente. Então, cuidado com o que vocês baixam aí. Não existe gerador de Premium e de Robux, tranquilo? E hack também, tem muito hack aí que você acaba baixando, que ele rouba a sua conta. Então tem que tomar muito cuidado com o que você faz, tranquilo? Então vamos nessa, gente. Recapitulando aqui, faz tudo o que eu disse aí pra vocês. Assiste o vídeo de como manter o sistema operacional atualizado, quer dizer, atualizado não, como aumentar o FPS do seu Roblox. Tô pensando em outra coisa aqui. Eu fiz vários vídeos daquele, principalmente para ajudar vocês. Se não funcionar, assiste outro, gente. Assiste outro que eu fiz vários vídeos. E é isso, gente. Toma cuidado aí com o que vocês fazem. Manter o sistema operacional de vocês em ordem é o suficiente para vocês aí ter o Roblox funcionando bem, tranquilo? Às vezes seu computador tá lento e você nem sabe porquê e você tá fazendo tudo que eu falei nessa lista. Então, cuidado aí com o que vocês fazem. Valeu, tamo junto, é nóis e fui. Até mais e tchau!